Se você é lojista e vem para a região do Brás ou do Bom Retiro fazer suas compras, toma cuidado com essa época de chuva, porque assim, tá chovendo demais. Inclusive tá chovendo agora e eu também tô com medo de ir para casa. Mas olha, gente, olha a situação, a rua completamente alagada. As lojas têm que colocar comportas na frente, porque senão entra tudo, né? Toda essa água, e é uma água ainda suja, né? Olha a situação das motos, completamente alagadas. O pessoal ali desesperado na loja, tentando, né, tirar a água para não invadir. Mas assim, tá terrível mesmo. Esse dia, inclusive, dessas matérias, eu demorei 2 horas para chegar na minha casa de tanto trânsito que tava. Porque a situação, assim, ficou caótica mesmo. Choveu demais, em grande volume. Então, assim, se você é lojista e você vem pro Brás pro Retiro, mulher, toma cuidado. Vê onde esse ônibus vai parar e como que você vai fazer para chegar nessas